Assim foi o concerto da Clapton's Addiction neste segundo dia do Festival Gastronómico da Vitela e do Vinho Verde e 14ª Mostra Municipal de Valdecâmara. Amanhã, no terceiro dia deste Festival Gastronómico da Vitela, a não perder, às 22h, Pop It. Tributo aos grandes da música pop pela Sociedade Artística Banda de Valdecâmara. Por agora, a animação segue pelos anos 80 com os DJs Rebelo e Pina, junto à Tenda Branca dos nossos bares. Valdecâmara, o Val Mágico. Vais lá ver aquilo então. Vou. Tens um bom rádio. Eu digo alguma coisa. O que é que passa? Um acidente, velho. Vou ligar a Chile. Vou ligar a Chile. Desde que paguem.